O cliente Adriano é de Batatais, São Paulo. Ele fez o pedido 1691, pagando pelo Mercado Pago. Está levando o kit de embreagem original do automodelo Baja, o item 67025. Está levando dois kits, braço de suspensão traseiro, 85005. Está levando dois kits, braço de suspensão frontal, 85004. Está levando dois kits 85007, que é o kit terminal de direção, todos do automodelo Baja, escala 1x5, elétrico ou gasolina, compatível com Rovan, HPI, King Motor ou similares. Agradecemos pela compra. Aproveite bem aí o feriadão e se divirta. Um grande abraço.